Se o Xeon é um processador tão bom, por que ele é tão barato? Brother, é uma parada realmente muito estranha de acreditar, né não, Fabrício? Principalmente quando a gente vê processadores com um desempenho muito parecido com o do Xeon, custando duas, três, quatro, cinco vezes mais caros que os Xeon que estão lá no AliExpress. É o seguinte, meu brother, esses Xeon são processadores de servidores. E o que é um servidor, Arcanjo? Imagina um servidor como um supercomputador que realiza tarefas muito difíceis e complexas. Pera aí, Arcanjo, muito mais complexa do que fazer live rodando o Azone assim 60 FPS no Ultra em três plataformas de live diferentes? Sim, meu brother, muito mais complexo que isso. E à medida que o tempo vai passando, e o que funcionava bem em 2010, por exemplo, para executar essas atividades pesadas, já não funciona mais tão legal para esses servidores em 2022. Então, para não ter que chegar e jogar esses processadores fora, eles vendem a troco de nada, tá ligado? Sendo que esses processadores não servem mais para um servidor, mas para um usuário comum que quer para jogar, fazer live, esse tipo de coisa, é mais do que suficiente. Mas fala aí, você arriscaria comprar